O churrasco tá vivendo um momento de renascença. Tem o pessoal das antigas, que faz isso há gerações, e o pessoal mais novo, que faz isso como uma segunda profissão. Eu tô na cidade costeira de Mobile, no Alabama, onde vou me encontrar com um ex-capitão de navio que tornou sua paixão por carne defumada no bom e velho churrasco clássico do Alabama. Eu vou me encontrar com o Bill Armbrecht, dono do Brick Pit, e conferir seu famoso defumador, chamado Big Red. Oh! Finalmente eu cheguei. Já faz 21 anos que esse lugar tá aberto. Eu já ouvi falar tanto sobre ele, todo mundo que vem aqui assina nas paredes. Tem milhares de assinaturas e eu vou colocar a minha. Então esse é o Big Red que eu ouvi tanto falar. Esse é o nosso defumador há 21 anos já. Na verdade, a gente devia chamar de Big Black agora, mas ele ainda faz o trabalho dele. Big Black, é? É, Big Black. Olha, dá pra ver um pouquinho do vermelho nas laterais, mas com o passar dos anos e o tanto de churrasco, ele mudou de cor e tá bem mais preto do que vermelho agora. Eu sei que vocês fazem churrasco nisso aqui há bastante tempo, né? Sabe, é um defumador das antigas, Roger. Sabe como é? Ele é o estilo clássico, com basicamente 3 câmaras para defumar, uma para pôr fogo numa ponta e uma gaveta na outra. Mas esse defumador, junto com as outras coisinhas, nos permite assar por 25 a 30 horas. 30 horas? Essa sobrepaleta fica de 25 a 30 horas. Você tá me zoando? A gente faz uma camada defumada dessa grossura aqui. Então tudo depende dos ingredientes, da madeira, do defumador, mas também do churrasqueiro. E quantos quilos de carne, de porco e de boi, dá pra fazer de uma vez nesse negócio aqui? Num dia normal, a menos que estejamos fazendo uma grande festa, alguma coisa em torno de 180 quilos. Mas dá pra fazer uns 250 quilos, se precisar. Uau, isso é carne pra caramba! Então o que acha da gente começar a trabalhar e colocar essa carne aqui? Vou chamar o meu churrasqueiro, o Jerry Edwards, que vai te ajudar a começar. Beleza! Vamos conhecer o Jerry. Fala aí, Jerry. E aí, meu bom, como é que vai? Prazer te conhecer, é um prazer. Você é o churrasqueiro daqui faz 20 anos. Você é um cara que sabe mexer bem em carne, então. É isso aí. Tá bom. Então vamos começar. Me explica como isso aqui funciona. Bom, a gente vai colocar as sobrepaletas em cima. Vamos colocar as costeletas aqui no meio e embaixo a gente vai colocar mais. Vai me mostrando como você faz que eu vou te acompanhando. Fechado. Tá legal? Vem comigo. Bem. Vou colocar as primeiras aqui em cima. Beleza. Essa sobrepaleta linda já tá no lugar. Eu tô vendo que tem umas costelas aqui e a gente vai colocar elas no meio? Exato, é isso aí. Você não coloca nenhum tempero, nem nada, nem sal, nem pimenta, nada? Nadinha. A gente gosta de deixar a fumaça da madeira defumar a carne da forma mais pura. Então é o mais autêntico, intocado, puro sabor do porco defumado. E sem igual. E sem igual. Eu adoro quando você fala assim, cara. Eu adoro. Beleza, a carne tá no lugar. Eu acho que tá na hora de acender o fogo. Eu vou chamar o Bill pra ele mostrar pra você. Valeu, cara. Valeu, meu chapa. Beleza, Bill. Essa é minha parte favorita. Tá na hora de acender o fogo. Me mostra como você faz. Bom, colocamos 180 quilos de sobrepaleta e de costela no Big Red e agora tá na hora de esquentar as coisas. Tá legal. E me explica o que você tem aí. Ainda temos um pouco de carvão da noite passada. Usamos 80% de nogueira pecan que queima numa temperatura um pouco abaixo das outras madeiras. Tem outras nogueiras e um pouquinho de carvalho também. Eu vou colocar o acendedor aqui. Então você tá colocando só um pouco de papel amassado e de papelão. Beleza, pode me passar a tocha. Tá legal, eu vou deixar você fazer as honras. Eu adoro fazer as honras. Tá legal. Lá vou eu, olha a chama. A temperatura desse fogo vai variar, mas a média vai ser em torno de 110 graus Celsius. Beleza, vamos fechar isso aí, porque eu sei que a carne tem que assar bem devagar e a gente quer mais fumaça do que a gente quer fogo, né? Isso mesmo, assar com fogo indireto a lenha. Essa é a verdadeira legal. Definição de um churrasco. Beleza, vamos nessa. Tá legal. Vamos defumar 24 peças de sobrepaleta e 45 costelas por bastante tempo. Quanto no total? Vamos defumar a sobrepaleta de 25 a 30 horas, que acredito ser o maior tempo do país. E as costeletas ficam 12 horas, que é a noite toda. Então, depois de tanto tempo, como sabe que ela tá pronta? Porque a gente não abre pra ver. Eu vou te mostrar. Adorei! Uou, olha só que belezura!
Tudo bem eu dar uma provadinha? Quer tirar uma lasquinha? Vai fundo. Eu quero uma lasquinha. Eu quero até mais que uma lasquinha. Saca só isso, caramba! Olha, dá pra ver a cor dessa carne. Ela tá meio rosada, mas não por tá mal passada. Na verdade, esse é o defumado penetrando na carne depois de tanto tempo assando. Então experimenta. O que achou, Roger? Quer saber, meu? Tá gostoso. Eu fiquei meio surpreso de não colocarem tempero na sobrepaleta. Mas você tem razão, o defumado age como um tempero. É, isso vem da Nogueira Pecan, por isso usamos uns 80, 90% dela para dar esse sabor amendoado. Que delícia. Então vamos pegar uma bandeja para a gente poder desfiar isso. Tá legal, vamos nessa. Isso é o mais importante no porco desfiado. Desfiar ele na mão. Dá para ver como a carne tá linda por dentro e é tão macia que chega a desmanchar. Então é só ir desmanchando a carne com as mãos. Isso mesmo, tem que ser na mão. Sabe o que eu mais gosto na sobrepaleta? Saca só. Quando o osso solta da carne desse jeito, e dá pra ver que não tem quase nenhuma carne nele, tá? Só o osso. É, verdade. Mas esse osso serve pra dar bastante sabor na carne. E você tem um molho barbecue especial que serve com isso aqui, né, Bill? Eu tenho. O que que vai nele? Bom, então... Eu não acredito que não vai me contar. Vai vinagre nele? Não. Não, mas vai açúcar mascavo? Vai. Esse é o máximo que eu vou te contar. É o máximo, Roger, que vai me contar. Tá, eu sei dois ingredientes. Então, quer experimentar? Prova aí. Esse é o nosso molho barbecue padrão. Esse é o molho padrão. Esse molho é feito para carne defumada. Vai bem com carne assada também, mas ele combina perfeitamente com a defumada. Tá bom. Ele é bom. É bem gostoso. Doce e azedo, quase, mas não como o doce e azedo da comida chinesa. Esse é o doce e azedo do Alabama. Exatamente, esse é o doce azedo do sul do Alabama. Do sul do Alabama. Posso experimentar uma costela? Deixa eu cortar pra você, Roger. Prontinho. Uau, saca só. Com uma bela costela, às vezes nem precisa de molho. Aquela madeira que você usou de Nogueira Pecan é bem suave. É um defumador perfeito. Ainda dá pra sentir o porco. Bom, eu experimentei a costela, eu experimentei o porco desfiado, eu vi como é o Big Red, mas eu só vou ter vivido a experiência de vir no Brick Pit quando eu puser o meu nome nas paredes. Bom, quando você assina uma parede aqui, você se torna parte do restaurante. Eu quero ser parte dele. E ele se torna parte de você. Da hora. Eu vou assinar a parede, mas antes eu vou comer mais umas costelas, porque isso aqui tá muito bom. Deixei minha marca. Pronto. Meu trabalho aqui tá feito.